milagrosa. Naquele tempo, estava a multidão aglomerada em volta de Jesus para ouvir a palavra de Deus. Ele encontrava-se na margem do lago de Genesaré e viu dois barcos estacionados no lago. Os pescadores tinham deixado os barcos e estavam a lavar as redes. Jesus subiu para um barco que era de Simão. E pediu-lhe que se afastasse um pouco da terra. Depois, sentou-se. E do barco pôs-se a ensinar a multidão. Quando acabou de falar, disse a Simão: faz-te ao largo e lançai as redes para a pesca. Respondeu-lhe Simão: mestre, andámos na faina toda a noite e não apanhámos nada. Mas já que o dizes, lançarei as redes. Eles assim fizeram. E apanharam tão grande quantidade de peixes que as redes quase começavam a romper-se. Fizeram sinal aos companheiros que estavam no outro barco para os virem ajudar. Eles vieram. E encheram ambos os barcos, de tal modo que quase se afundavam. Ao ver o sucedido, Simão Pedro lançou-se aos pés de Jesus e disse-lhe: Senhor, afasta-te de mim, que sou um homem pecador. Na verdade, o tumor tinha-se apoderado dele e de todos os seus companheiros, por causa da pesca realizada. Isto mesmo sucedeu a Tiago e a João, filhos de Zebedeu, que eram companheiros de Simão. Jesus disse a Simão: não temas. Daqui em diante, serás pescador de homens. Tendo conduzido os barcos para a terra, eles deixaram tudo e seguiram Jesus. Em nome dos colaboradores da Capela do Senhor do Bom Fim, agradecemos a visita e desejamos uma Santa Páscoa. Obrigada, boa noite. Quem é que organiza este quadro vivo? Pronto, sou eu.
juntamente com as minhas colaboradoras. Durante quanto tempo é que é feito este ensaio? Isto é volta de 20 anos, desde que estou aqui. Uhum. Sucedeu outras pessoas. E depois os atores é fácil de encontrar? São sempre os mesmos, desde o início. Uns depois vão para a universidade, renovam-se aos outros, o melhor que se pode arranjar, mas estes são pessoas que têm capacidade, dentro das idades que eles têm, e que dão tudo por tudo. Eu reparei que há dezenas e dezenas, centenas de pessoas que vão passando por aqui durante toda a noite até à meia-noite. Até à meia-noite. É uma tradição já de muitos anos. É, faz 20 sessões. 20 sessões? Sim. Todos os anos os quadros são diferentes? São. Eu procuro sempre os milagres que o Senhor fez. Por exemplo, este ano um milagre tem sido sempre. Além da paixão, procuro sempre os milagres. E também conforme as pessoas que nelas se compõem. Porque isto é preciso que haja elementos adequados para os quadros.